Tagadirogan satatanushaktam ashishakaya prashtan ashishan autsukyamoharatidan chagana yopurva vaidyaya namostu tasmai shri grupyo namaha hari yom pittam sasnehatikshnoushnam lagu visram saram dravam. De novo. Pitam sasneha tikshnoshnam lagu vishram saram dravam. Então, esse é lá o verso 11 do Sutrasthana, né, capítulo 1. E a gente vai conversar bastante sobre essa questão do sasneha hoje, da questão do tikshna também, etc. E aqui no final desse material está a Anvaya, que é a forma como isso é, de fato, estudado. Tem esse Chabhavati aqui no final, que é o Pita é Sasneha Tikshnoshna, atenção, essa parte é bem importante, não é Sasneha Etikshnoushna. Sasneha Tikshnoushna deve ser entendido como uma guna só, e não como três. Ok? Essa é uma parte importante. Lagu, Visram, Saram e Dravam são outras gunas. Okay? Então, aqui de fato aparece uma, duas, três, quatro, cinco gunas e não exatamente seis, sete, oito. Okay? Então, a gente vai entender essa primeira Sasneha Tikshna Ushna como um conjunto que deve ser entendido que nem uma bicicleta tandem, que são duas pessoas andando juntas e não exatamente duas bicicletas andando separadas. Vocês conseguem ver esse exemplo daquela bicicleta que as pessoas pedalam junto, certo? Então, Sasneha não é exatamente Snigda. Vocês vão ver nos livros, no geral, falando que Sasneha significa um pouco oleoso. Quantas pessoas aqui já escutaram dizendo que Pita é um pouco oleoso? Aqui a definição do Randas e tal, é que vem acompanhado de óleo. Vem acompanhado de um pouco de óleo. Eu acho que na sessão anterior a gente conversou sobre a madeira do pinho, não é? Do cedro e tal. Que ela tem um pouco de óleo dentro dela. E ela não é, digamos assim, a madeira no geral não é oleosa. Mas aquelas ali vêm acompanhado com um pouco de óleo, o que dá essa tradução meio que, assim, quase certa, que é que o pita é um pouco oleoso, mas é que ele vem acompanhado de óleo. Então, o pita, para queimar, ele precisa vir acompanhado de um pouco de óleo. Ok? Sobre o sasneha. Alguma questão em relação a isso? Então, é uma consideração que ela vem, que nem você pega o azeite e põe no final, quando o macarrão ficou pronto, você põe o azeite ali por cima. Essa é a ideia do sasneha. Ok? Não é exatamente a ideia do kapha como snigda, como realmente de natureza untuosa. O macarrão não é de natureza untuosa, mas quando você coloca o azeite em cima, ele fica sasneha. Ficou claro isso? A diferença? Entre você pegar uma mandioquinha, uma batata baroa e tal, você pegar aquilo e aquilo ter uma natureza snigda, untuosa por si só, como vai ser o kapha. Ok? Bom, então essa característica do sasneha, ela tem essa propriedade de fazer com que isso se torne um pouco untuoso também. A ideia do tikshna, como a gente já conversou antes, ele tem a propriedade de shodana. A raiz, o dato dessa palavra é tej ou tij, que tem esse aspecto de fazer brilhar, queimar, iluminar. E ela tem como consequência que sempre o tikshna, atenção, essa parte é importante, ela vai ou derreter ou partir. O tikshna vai, por definição, mudar a forma da coisa. Em alguns casos ela vai quebrar, em outros casos ela vai derreter. Mas ela muda a forma. Ok? Então, essa é uma característica importante da derivação do Tejayati Anenaiti, que faz com que as coisas derretam ou se quebrem por consequência da ação daquilo. Ushna,
faz com que as amarras se soltem, ok? Então, por exemplo, quando você tem uma coisa que está muito difícil de soltar, você esquenta nela e ela fica mais solta e você consegue desgrudar. Essa ideia é da propriedade farmacológica do Ushna, ok? Então, a ideia do Ushna aqui, nesse contexto que a gente está falando, Sasneha Tikshnoushnam, Ushna no caso, é que esse calor vai queimar aquele óleo do Sasneha. Ok? Então, quando você está acendendo a fogueira e tal, um elemento é aquela madeira, o pinho, com untuosidade, o outro é o fogo, e isso está fazendo aquela madeira meio que derreter. Esse processo de pegar fogo da madeira, desse cedro, desse pinho e tal, isso é o Sasneha Tikshnoushnam. Essas três coisas juntas agindo de uma maneira. Depois do Sasneha Tikshnoushnam, o nam aqui é uma conjugação com o pita, ok? Esse pitam e o Sasneha Tikshnoushnam tem, que nem o saram, o dravam, etc. e tal. Tudo isso é para fazer com que esteja relacionado ao pita, certo? É uma conjugação daquela palavra para ela se relacionar ao pita. Então, lagu aqui é um lagu que não é tão ruksha quando se comparado ao do vata. Por ele ter um pouco de snigda, por ele ter um pouco de umidade ali, ele se torna um pouco mais pesado e não tão volátil quanto o vata, ok? Então ele é leve, e aí muitas vezes vocês vão ver essa frase sendo falada. O pita é leve, mas não é tão leve quanto o vata. Por quê? Porque a característica do sasneha dali faz com que haja algum tipo de umidade, algum tipo de kledana, fazendo com que aquilo fique mais pesado, com mais elemento água, e não só vaio e etc. Ok? Mas ainda assim, o lagu faz com que ele consiga se mover, faz com que ele consiga pular, ultrapassar obstáculos, etc. Levar, de alguma forma, carregar as coisas. Okay? Da mesma forma como uma lava consegue derreter e carregar terra, minérios e etc. Essas últimas três, o visram, o saram e o dravam, todas elas vão ter uma noção de movimento. Só que no Visram é o mais interessante. Eu fiquei conversando com o Randaz um pouco para entender isso, mas é a raiz, o dato disso é Shr. Então, Shr é S e a vogal é o R, ok? Que é aquele R com um pontinho embaixo. Então, esse R, ele significa se mover. E como eu estava comentando com vocês da questão do movimento, etc., esse R aqui, dentro do Visram, é bastante relacionado à ideia do movimento do líquido para o estado gasoso, que eu perguntei para ele se era uma boa analogia, a ideia do gás comprimido no botijão de cozinha. Ok? Não sei se vocês sabem, mas no botijão de cozinha tem gás em estado líquido e gás em estado gasoso. Por isso que você, quando está no final do botijão, você não deve derrubar ele, né, tombar ele, deixar ele na horizontal, porque pode entrar estado líquido dentro do fogo, do aquecedor, etc. Então, esse processo que o álcool representa bastante, por exemplo, ontem a gente estava fazendo, ontem não, anteontem, estava fazendo faxina aqui em casa, aí perdeu a tampa do álcool. Aí, a primeira tentativa foi tampar o álcool com um papel. Virou assim o papel e fez tipo uma rolha. Só que o papel, o álcool inundou aquele papel de líquido. Aquele álcool ficou, aquele papel ficou completamente molhado de álcool sem ter encostado no líquido do álcool, porque ele estava encostando no vapor do álcool. Ok? Até aqui? Então, essa característica é uma característica muito evidente do pita. O pita, ele é um líquido que tem uma capacidade de explodir, de queimar, e se expandir como o gás se expande para todas as direções, ok? Mas quando ele está inflamado, ele se expande principalmente para cima, que é o que muitas vezes a gente fala, estou com uma queimação aqui,
subindo do estômago, etc. Ok? Porque é da natureza do pita, quando ele está inflamado, ele queimar para cima. Mas não necessariamente ele vai se expandir para cima. Ele, quando não está tão flamejante assim, não pode se expandir como um gás. Ok? No geral, ele vai estar flamejante. Certo? Então, a ideia do Visram, que é o que a gente traduz como fedido, como no texto clássico, é aquilo que tem cheiro de peixe podre, alguma coisa assim. Tá? É que ele se expande de uma forma que não é regular. Ok? E nesse processo de se expandir de uma forma que não é regular, ele encontra obstrução e ele apodrece, que nem uma água que fica num tanque e fica apodrecida ali. Por exemplo, quando você vai numa cachoeira e tem uma enchente ou etc., e a água sobe e depois ela fica empoçada em alguns lugares. Essa água que fica empoçada ali, ela apodrece, porque ela está sem um movimento adequado. Ok? Esse é o conceito de Visram, esse é o conceito do CC fedido do Pita. Que aquilo dali, ele se expandiu demais, ele cozinhou demais, ele ficou estagnado demais e algum desses aspectos deu a putrefação dele. Vocês conseguiram ver aquela água da cachoeira putrefada que ficou parada ali no canto depois que a chuva caiu ou qualquer coisa que seja? Certo? Então, teoricamente, quando o pita está fluindo de uma maneira mais harmoniosa, ele não fica tão fedido assim. Eu posso dar um exemplo bastante tranquilo da minha parte, dizendo que quando eu faço bastante atividade física de manhã cedo e eu suo bastante, no resto do dia eu não fico fedido. Se eu não faço, nossa, mano, que terror. Ok? Então, a ideia é que o pita não necessariamente tem que ser o cara fedido da sala. Ele pode fazer com que esse fedor ele seja jogado para fora através do suor e etc. Então, o saram ele tem a ver com a característica do pita expansivo, muito expansivo, e de agir de uma maneira abrangente e rápida. Ok? Então, quando um pita chega na tua casa, muitas vezes ele já joga a roupa para tudo quanto é lado, o bolso para tudo quanto é casa e tal, e ele ocupa a casa inteira. Minha mãe falava, Thiago, quando você está em casa, parece que tem 20 aqui em casa. Que é essa capacidade expansiva do pita de encostar em todos os cantos, como um gás que se expande até ocupar todo o ambiente. Ok? E o dravam, que tem essa capacidade de bater, né, de fazer um churning, de fazer uma chacoalhada no sistema, está relacionado a um tipo de movimento também. Só que esse movimento está associado à ideia de transformar as coisas e de não ficar parado sem transformar as coisas. Que é aquela inquietação do pita, workaholic, etc. De toda hora ficar tendo que trabalhar, etc. A gente conversou na última sessão também de não ter pausa e fazer com que uma coisa seja aquela agenda do pita. Às 11h57 eu faço uma coisa, meio-dia e 3 eu faço outra coisa. Às 13h42 eu faço outra coisa. É aquela agenda muito uma coisa atrás da outra, sem nenhuma pausa. Dravando no sentido de contínuo, sem cessar. Todo tempo, o teu Agni está transformando. Ok, até aqui? Alguma consideração? Tem alguém vivo? Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê! Om Rim Ashwina Namaha.